O estúdio onde são feitas as histórias dos personagens mais amados do Brasil está aberto novamente a visitações e a gente foi lá. Você consegue comprar os ingressos para fazer o tour pelo MSP, que é o Maurício de Souza Produções. A primeira parte desse tour guiado é uma espécie de um museu que mostra um pouquinho da história profissional do Maurício, que começou como repórter policial. Também tem muita coisa sobre a história da Turma da Mônica, inclusive os primeiros personagens que ele desenhou foram o Bidu e o Franjinha e não a Mônica. Depois vem a parte mais legal do dia, que é o passeio pelo escritório onde a gente vê todo o processo da criação dos gibis e dos desenhos animados. Essa parte a gente não pode filmar em fotografar, mas o escritório é muito lindo, muito decorado e todo o processo é muito legal. E o meu dia ainda terminou de uma forma muito especial porque a gente teve vários encontros incríveis. Primeiro, eu encontrei com o próprio Bidu em carne e osso e muito pelo. <laughs> Depois, a gente ainda encontrou com o Maurício de Souza em pessoa. E por fim, ainda tinha a turminha toda lá brincando com a gente. Eles são muito fofos.